Meu Deus! Eita, que chuva, maluco! Olha quem tá indo pro noturno hoje. Ela mesma. Tamo indo trombar o bonde ali, hein, mano. Tô atrasadíssimo. Espero que os caras tá lá ainda. Vambora. Chegando lá, volto com o vidão. Vamos, vamos, vamos. Eita, pô, bundão aí, outro. Aê, caralho. Aê. Porra, tá de brincadeira, cara. Os pimenta. Sapato do biribão, não sei. Acredita! Vambora! Aí você tomou, né? Meu Deus! Eita, que chuva, maluco! Maluquinho, maluquinho aquele dali, hein? Achei que o moleque ia bater um poste, desviou do poste. Vi um motoboy, eu falei, meu Deus, vai bater um motoboy. Ele desviou também. Então, ó, com o boné dele lá. Só tem maluco nesse espinho, mano. Eu tô falando, isso só tem dois dias, mano. As pimentas, vida. Oxe, os caras falam força. Olha, é assim que separa o peão. Ah não, todo mundo vai voltar, se pá. Vamos voltar também, né, vida? Outro XJ, XJ ou não, uma MT. Vem, cara! Vambora! Acredita! Ah,
Poxa, moleque. Pegar alguma fotinha de capa, né? Se liga. Por que os caras falam que eu pareço com você? Hã? Por que os caras falam que eu pareço com você? Não sei, deve parecer, né? Hã? Tira a foto aí. Vamos, saca? Ah, vai, manda. Fechou, vamos. Já era, bigode. Tamo junto. Ó o dano. Vambora. Vambora. Tá com a massa, não vai molhar, hein? Tá com a embreia, com o pezinho, esqueci. Sasqueiro! E aí, Chive? E aí, Chive? Olha a brisa dele. Ai, caralho. Salseiro, salseiro, hein. E aí, filho? Da hora? Vambora. É isso aí, esse bonde aí, né? Puxa, tá tendo até grau aqui, ó. Salseiro, hein, mano? Ah, porra, mané!
Vamos colar lá, vamos colar lá, vamos colar lá. Olha, eu queria tirar uma fotinha de capa responsa aqui, mano. Como é que eu vou tirar? Acho que eu vou conseguir tirar aqui, ó. Agora. Isso mesmo. De onde? Vou falar. Aí, a quebrada aqui tá ficando salseiro ultimamente, mano. Ah, porra. Deixa o like, rapaziada. Não é vídeo assim que vocês gostam? É vídeo assim que vocês estão tendo. Essa vida digital influente, viu? Pegar um. Aí, vamos pro outro agora? Olha, mano, esse Jotão. Olha isso! Tá, porra, berrando demais! Vamos mandar um então? De tá igual mais complicado, mas de meia meia já melhora, fio. Olha lá, os caras lá na frente lá. Oxe, cadê? Não vou ligar meu alerta, não, né? Salseiro. Thank you.
Palma, palma. Bobão! Cara, hoje brotou CBR de todos os lados, hein, mano? Vai, parceiro, pode passar. Vou mandar uma aqui então, hein? 30. Até o furo. Dá maior medo de chegar na frente. O parceiro mandou ali, ó. Tá, poxa, mano, ele vai descer aqui ainda. Eu vou mandar o nosso também. Ó, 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 sem de lado. Não, vamos dar a mão no chão, tem que gravar, né? Ah, mandou muito ele, hein, mano. Ah, não, tem que gravar o cara. Conteúdo demais por isso, Júnior. Vocês têm que acompanhar lá, filho. Olha o tanto que eu me esforço aqui. Você quase saindo da moto pra gravar o vídeo, mano. Oh, só maluquinho. Nossa. Nossa, achei quase que eu acertei um também ali, mano. Vocês viram o perigo, rapaziada? Meu Deus! O parceiro tá bem, é o que importa, rapaziada. Levantou, tá suave. Mano, né? Mas vocês viram? Meu medo, o que é? Parou o peão por causa do acidente. E eu vinha como? No cortão, filho. Só acho que a minha meia é um pouco magrinha, né? Ficou suave de ver. Aí eu vi, já desci como? Olha a vontade de mandar uma nessa lombada. Agora, vai. Dá medo, tropa. Fala a verdade, vocês assistindo aí. Não dá medo, não? De mandar e alguém parar e o Paulo vir como? Pau! É louco. Mandar um aqui na resposta. Aí, ó, se eu tivesse mandado, mano, eu tinha entrado na frente, eu tinha cacetado. Vambora, o parceiro caiu, mas tá tudo bem com ele, levantou, né? É nada. Mandou. Ó. Cara, não dá pra ouvir não, viado. Olha lá, vai de novo. Tá fora. Monstro, monstro. Oxi. Ah, poxa, mano. Vocês viram a rua? Estreitou do nada ali. Mano, né? Os caras vão querer tumultuar aqui, não, mano. Ah, só viver, hein, louco. Aí, ó, todo mundo fica quietinho. Tira de giro, não. Olha a capa do canal aqui, ó. Agora sai. Se liga no 3x ainda. Boa, parceiro. Na paz, parceiro. É nóis, cara. Break, né? Tamo junto, parceiro. É nóis. O que tá acontecendo aí, parceiro?
vocês. Eu não nem tiro de giro. Falseiro. Mano, os moleque é doidinho, doidinho. Nossa, o casal namorando. É, parceiro, foi mal, né? Incomodou você. Uns beijos. É salseiro. Olha ele aí. Olha ele aí. Todo mundo gosta. Esse aqui na contramão. Ai. Não tem, parceiro. Descarregou? Puta merda. Puxa. Olha ele assustando todo mundo. Vários caras ficam em choque. Oxe, o gordinho rebolou na bunda. Esses meninos mandou, mandou. Ah, tem que ficar liso, não sei deita. Ó. As ideias dele. Ai. Ah, poxa. Tomou. Vambora. Ah, a roda tá rodando. Ah, porra. A placa dele, toma. Ai. Ai. Quê? Vai não, viado. Nem sei o que ele falou. Nossa, mano, entrou um negócio no meu olho aqui, troca. Pra onde esses caras tá indo? Nossa, mó calor, mano. Olha o bondão vindo aí atrás. Tá de segunda ou de primeira? Oxi. Olha os caras voltando lá embaixo. Eita! Nossa, sigilo, tropa! Que perigo, mano! Vai, câmera! Meu Deus do céu! Caralho, minha tia tá lisa, hein? Olha o bagulho, mano. O cara tá atacando, o outro agora também. Mano, tem um ali que tá mandando os grauzão lá na frente. Vamos ver quem é.
Calma. Olha, mano, me mandou uma multa, hein? Ó. Ah, ele gosta. Nossa, mano, entrou um negócio no meu olho aqui, rapaziada. Que neurose, mano. É sal, é sal.